É isso? Deu? Acabou? Que isso, velho? Deu errado. Cheers, Iago. É que os caras fazem. Ó, Iago, Abas, Dora. Abas, cara. Ah, é, já fomos lá, né? É? E aqui um D. É tão foda que tem os três nomes: tem um Y, um A e um D. D. É bom que dá pra saber que é dele, né, brother? Vou assinar aqui pra tu ver.